E aí, manos e manas, beleza? Aqui quem fala é o Dini. E, mano, só trazendo mais um vídeo pro canal e mais um vídeo com o The Crosser, né, mano? Nossa senhora, mais um vídeo do The Crosser. Bora aí, vamos aí, vamos aí. Realismo, pá. Mano, só vou colocar ninho, velho, se eu tiver um duo, velho. Porque só não dá, velho. É mesmo, é? Mano, eu já vou correndo daqui, velho, que apareceu um giga ali, velho. Cagão. Deixa eu apavorar ele com meu grito aqui. Ah, não, velho. Meu canto, né? Isso aqui não é grito. Mas beleza, rapaziada. Vamos lá. Videozão. Mano, tentei fazer um vídeo aqui tentando colocar ninho, velho. Mas é muito difícil, velho. Porque você tem que ir atrás da comida, pá, pra cuidar do filhote. Dá muito trabalho, tá ligado? Sim. Então, eu pensei o quê? Se eu achar outro, a gente faz ninho. Mas se um só é meio complicado, velho, pra manter. Herbívoro é fácil. Herbívoro é fácil, mano. Porque herbívoro ele faz perto de uma comida e tá tranquilo, tá ligado? Comida e água, tranquilo. Já carnívoro você tem que caçar, então, mano. Caçar sozinho de ovo e rápido é meio tenso, velho. Realmente. Mas é isso, mano. Likezão se estiver gostando dos vídeos, é. Se inscreve no canal se não for inscrito. E olha lá um bicho ali, velho. Tem um bicho ali. Eu vou atrás de comida, velho. Não dá pra esperar mais, não. Tem uma coisa pra cá, vou verificar. É um petisco, vamos comer. Bora, time. Time. Aqui, ó, comida tem, né, velho? Ah, Dani, mas dá pra fazer aí, velho. Ninho não dá não, velho. Mas, mano, cuidar de um filhote sozinho, velho. É complicado, mano. Ei. Deu um grito, passou. Tem um giga amarelão aqui, velho, ó. Tá comendo. Só tô só olhando, só tô na espreita, velho. Ó, tá botando coisa pra correr, velho. Esses herbívoros é uma marra do caramba, né, velho? Olha isso. Vou me meter. Então, esses herbívoros é foda, velho. Pera aí, eu vou... Pegou? Pegou? Não, mano, é uma coisa, uma marra, né, velho? Que na moral. Ih, vai matar, velho. Ué, mas não era um Baronix ali na estante, velho? Cadê o Baronix? Olha lá. Virou um coisa? Pegou, velho. Ai, ai. Ele deve estar cansado, velho, mas eu vou correr. Vamos pegar agora, velho. Esse herbívoro é uma marra do caramba, velho. Deixa eu só recuperar aqui as pernas que nós resolve, velho. Ah, vai morrer agora, velho. Agora ele tá ferrado, mano. Mano, esse bicho aqui me rabou já tem umas duas vezes, velho. Olha os carnívoros caçando os herbívoros. Agora sim tá certo. Mano, na moral, velho. Você não tem noção, velho, o que os herbívoros fizeram pra mim, não, velho. Você não tem noção, velho, o que fizeram comigo. É o de giga, velho. Vieram tudo atrás de mim, velho. E eu tô puto, velho. Não sou de ficar puto, não, mas eu tô puto. Errei. Eita, rapaz. Ah, não. Foi desconforto. Pensei que tá tomado, velho. Já era, velho. Já era. É só se entregar e deixar nós lanchar. É? É isso. Pegou? Errei? Ah não, velho. Eu sou ruim, velho. Mano, olha esse tanque, velho. Esse bicho, velho. Mano, na moral, The Crosser, pelo amor de Deus, velho.
O cara não morre, velho. Ué, isso? Ele vai se matar só pra não dar agostinho, tá ligado? Ih, rapaz, não funcionou não. Mano, olha isso, mano. Olha a hora que nós tá matando esse bicho, velho. O bicho não morre, velho. Não rilou uma vez. Não, não, esquece, esquece. Tá perfeito, não, é realista, pô. Jogo realista do caramba, velho. Meu Deus, cara, não morre. Ele vai se recuperar ainda, velho, se ninguém for. Ih, ele acha que ele vai se recuperar e vai me matar, velho. Ele vai me matar, velho. Olha lá, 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 lá. Olha lá, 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 lá. Eu vou fingir que eu tô bem, velho. Eu vou fingir que eu tô bem e vou me embora, velho. Eu vou me embora, tô com desconforto, não posso deitar. Mano, que merda, velho, esse desconforto. Como assim eu não posso deitar, velho? Aí é complicado, velho. Ah, lá, chegaram, chegaram. Agora vamos cobrar. Mano, que é muito chato. Mano, olha esse bicho, não morre, velho. Não morre, mano, não morre. Três... Fuck, Dino. Olha lá, o bicho tá vivo ainda, velho. Não morre, velho. Não, T-Crosser, parabéns. Não, tá realista aqui, velho. Na moral. Que nem um giga apanhar pra qualquer dinossauro que tem. Cerato. É, apanhar pra qualquer um, velho. Qualquer um. Qualquer um bate no... Qualquer um humilha, tá ligado? Se for um bebê, Carnotauro humilha. Faz bullying, tá ligado? Com o giga, tá ligado? Olha, ele não vai morrer, velho. Ele vai matar nós tudo ainda. Tu vai... Vocês vão ver, mas vocês vão ver. Mano, ele não morre, velho. Mano, ele não morre, velho. Ele não morre, ele não morre, velho. Ele não morre. Comprou o jogo. Ele comprou o jogo. Esse cara comprou o jogo. Ele comprou o jogo, mano. Ele comprou. Mano, ele comprou o jogo, velho. Ele comprou o jogo, velho. Ele comprou o jogo, velho. Ele comprou o jogo. Não morre, velho. Que isso, jogo. Time. Time. Não, velho, não. Não, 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 não. Não. Não, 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 velho. Não. Foi obrigado um Rex. Depois de 4 horas de vídeo tentando matar. E, mano, não matamos. Merdinho. Aí não tem condição não, velho. Na moral, velho. Esse bicho aqui tá roubado pra caramba, velho. Acho que o Rex aqui, Ave Maria, a sorte dele que tava miado. Porque senão o Rex não dava conta não. Aqueles dois Rex ali, uma cabeçada morria, velho. Mano, o que nós passou de tempo pra matar aquele bicho, velho? Nós não conseguimos matar não, velho. Não tem condição, velho. Mano, pelo... Mano, eu tô de cara ainda. Mano, nós não matamos esse bicho, velho. Como é que é possível isso, velho? Eu fiquei sem entender, velho. Sendo bem sincero. Na moral, velho. É, chega a ser triste, mano. Porque, pô, ó a hora que nós ficamos mordendo aquele bicho, velho. Ah, Denis, sai botar ninho, velho. Mano, não dá pra botar ninho, velho. Como eu expliquei no começo do vídeo aí. Dá não, velho. Porque é eu sozinho, velho. Pra alimentar o dinossaurinho, velho. Não dá não, velho. É muito difícil. Se tivesse mais outro aqui, velho. Mas parece que ninguém joga de ovo rápido, velho. Que eu não vejo aqui. Deinonychus e como é que fala, velho? Dilophosaurus tem, mas isso aqui não tem não, velho. Olha aí. Olha, ó. Você vê a manada aqui. Isso é bebê, velho. Estão vindo atrás de mim. Ri da cara deles, ri da cara deles. Ai, que isso? Meu Deus, um dilo, caralho, que susto. O coração chegou a bater. Mano, que isso, velho. Tudo... Mano, tu vacilar 5 segundos, tu morre, velho. Mano, tô pensando em próximo vídeo fazer RPzão de giga, velho. Só pra ver como é que vai. Olha lá o giga lá. Aí, vai matar o giga, velho. Vai ser humilhado agora. Ah, que isso, Best Friends. Que isso, jogo? Coitado do Giga, tá escondido, velho. Não é nem que ele quis fazer amizade, velho. É porque ele tá com medo do coisa lá, velho, do aquilo. Tadinho do Giga, ele é humilhado por qualquer um, velho. Ele é humilhado, velho.
Olha, ó, ele tá com medo, velho, coitado. Olha lá, ele já se afastou de um quilo, velho. Olha aquilo, velho, coitado, mano. Não, é sério mesmo, velho. É uma piada o Giga no Take Rosa, velho. O Rex até que faz um pouco de sentido, velho. O Rex aqui tá até que bem feito, né, velho. Em questões de força, essas paradas. Mas, mano, o... Como é? Os outros dinossauros, velho, é tudo errado, velho. É impressionante, velho, como é esquisito. E vacilei aqui agora, tá? Beleza, vamos passear mais um pouco aí, velho. Não sei se eu faço... Eu vou ver se eu acho alguém, velho. Nem que eu seja no próximo vídeo. Continuação de novo, né, velho? Mais uma continuação. Mas só se eu achar alguma coisa, velho. Senão não dá, não. Ó, tá tendo até muito giga agora, velho. Só porque eu não tô de giga. É uma tristeza. Lembrando que eu tô no servidor 2, eu acho, velho. Nem me lembro mais. Acho que é o 2. É, beleza, mano. Tamo aqui. Tem um giga ali adicionado e tudo mais. Bom, rapaziada, então o vídeo vai ficando por aqui, velho. Não encontrei nenhum tipo de parceiro, nem parceira, né? Pra tá fazendo um ninho. Mas é isso. Espero que eu dê sorte da próxima vez. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se tiver gostado, deixa o likezão. Se inscreve no canal se não for inscrito, já sabe, né? Tamo junto, valeu, é nóis. Fui. E até um próximo vídeo, clã.